Presidente Autora Región Administrativa Especial o Ecosiambeno, María Alcatiri, hato asunto ne, relaciona ho Alianza Mudanza Progreso, nebe questiona makas, freteling nebe vota contra pakote alterasaun lei Tratado Fronteira Marítima. Tuir atual Sekretario Geral Partido Freteling ne, bangkada Alianza Mudanza Progreso, tauk sirne kadeira mono, iha oitavo governo, tamane si relasimu banghira freteling vota contra pakote alterasaun lei Tratado Fronteira Marítima. Ai, freteling vota contra, sir questiona. Freteling vota a favor, ne buka kadeira. Então, nem sair uma cara, hein? Fretilin vota contra, se questiona. Nem se irá tudo uma mosca, até que se irá precisa Fretilin. Se irá ucum contra Fretilin, se irá se levar a fatinha. E é Raine, Fretilin, mas ucum Raine vai hoje. Ucum o Fretilin, belo que dá lá. Ucum contra Fretilin, a coi Raine. Mas que bancada Fretilin contra Macas pacote, né? Mas bem, ia lorong Ruanulu Resintolu, fulang, né? Passaona ia final global, no ia lorong Ruanulu Resintlima, loriona ba Presidente República Francisco Guterres Luolo, hodihetan promulgação. Pakote ne composto si lei número 5 bara quinta primera alteração kusi lei fundo petrolífero. Lei número 9 bara quinta primera alteração kusi lei tributária nomos lei regime laboral migratório. Abraão Amaral Jacinto Fuca, GMN.